nós vamos receber pela segunda vez um evento promovido por nós, o grupo, o coral AEAP, que é a Associação dos Economiários Aposentados e Pensionistas de Pernambuco. Eles tiveram a primeira apresentação com a gente. O festival da Música Sacra e Vida na Quaresma, deste ano. E eles tinham vindo 5 meses de existência. E tem a coordenação musical do maestro Ismael Barbosa. Mais uma vez, muito obrigada pela participação de vocês. Thank you.
apresenta com alegria. Hoje é dia de alegria, dia de amor. Feliz dia dos namorados para vocês amanhã. Ame muito, vivam muito. E vamos comprar o seu mercado. Olha, gente, Ismael, é o povo da Deus. Ele está achando que vai sair.